começar a dar ponto de rua já. Aí peguei um carro pra 7 lugares. A escadona. Dá um salve só. Dá um salve, Levi. Vai assim, ó. Aí. Pô, legal, viu? Que da hora, cara. Aí as minas. Dá um salve, Zé. Fechar o bagulho. Mostra, aí, mostra, cara. Mostra. 5, 6 carros no lugar. Nessa. Dá um salve aí, Maguila. Firmeza. Aí como meu carro veio assim. É nóis. Que da hora, cara. Que legal, meu. Eu consegui arrumar.